bem ansiosa há 9 meses. Tá filmando? Pequenininho, você viu, humildinho? Da hora, mano. Acabou de nascer, né? Quer que o negócio seja gigantesco? Verdade. Ei, fica calma. Eita, já foi. Fica calma. Tá hora de novo. Ai. Ô, papai. Meu Deus, que emoção, gente. Nossa, que emoção que a gente ficou.
Tá cheirosa. A comida do hospital não é cheirosa, né? É o peixe. Eu vou falar. Você escolhe de manhã o que você quer. Você quer peixe, carne. Ah, é? Aí você escolhe peixe. Mas que bom. Eu gosto de peixe. Olha, ele posiciona assim, e quando eu vir pra trás, você olha e dá um tchauzinho. Eu? É. Não, bem, né?